Fala galera, primeiro paredão para o CBF. É só não atrapalhar ela. Primeira trilha de 250F. Uma hora depois. E a Alzinha só carrou ele. Olha lá, nós tá fudido nessa trilha molhada, meu filho. Vou pra empurrar a moto, eu não vou entrar não. Verdade, tá de empurrar a moto pra voltar. Legal pra caralho. Tá pra caralho. Ah, foi pouco, viado. Melhor reta aqui, né? Não, pera, deixa eu ver se vai. Como que não quer ajuda? A patrola? É. A tornada aqui garrou, viado. Pode acionar ela, velho. Desligou a gasolina, viado, só caiu. Como que não ajuda a tornada? Não. Puxa na roda, velho. Puxa a traseira pra mim. Tá voltando, velho. Vamos subir as torres. Primeira trilha de 250F na minha vida.
teia de aranha no meu olho. Aí mesmo, ó. Mas foi, hein? Deixa eu ir pra eu filmar. Deixa eu ir pra eu filmar. Não vai não! Ele não vai não! Parece que passaram uma enxada, não parece? É. Foi. Aí pra você ver a segunda dela, olha lá. Ela não vem do mesmo jeito que a 230 vem, olha lá. Viu? É ela. Falei com você, ó. Agora, galera, 230, CRF 230 com kit 240 comando bravo. Sobe muito
muito mais forte que minha moto, viado. Não, Muito a mais. moto dele sobra sempre. Muito mais. Tô de 230 ainda, galera. Ô, lugar alto, hein? A gente sobe as antenas, acho que tá alto. Essa é a primeira, né? Vou tentar de segunda.